Como os casamentos de Santo Antonio e o desfile das marchas populares, a noite de 12 de junho. Ficu marcada pela boa disposição das figuras públicas que fizeram questão de celebrar o Santo Antonio. Ruberuan ao desfilo, mas acabou por dancar em plena. Animando todos os que por ali se encontravam. A os homens da música de Toy Coracao não temidade, vão beijar o manequim apresentador, juntamente. Como um grupo de amigos, fez uma coreografia para a música do momento do cantor. Lei a mais, Pimpin Jardim e João Baião vencem Santos Populares as 26 marchas deste ano se contaram com a presença de Teresa Guilherme, João Baião, Carla Andrino, FL Vio Furtado, Olivia Ortiz, Custódia Gallego e Diogo Martins. Pimpin Jardim e João Baião apadrinharam Alfama, a vencedora das marchas populares de 2018.